Respeitável, e como um show toma no cu. Essa noite vai acontecer aqui. A gente vai armar um circo, um drama com perigo. E nessa corda bamba, quem vai caminhar sou eu. E venha ver os deslizes que eu vou cometer. E venha ver os amigos que eu vou perder. Não vou contar entrada, vem ver o show na faixa. Hoje tem uma bebadinha de um. Essa, não fique de fora dessa. Garanta seu ingresso pra me ver fazendo merda. Mais ça va pas, mais t'es taré, ouais. Mais comment ça, demander t'y paix. Tu croyais quoi, on serait plus jamais. Je pourrais t'afficher, mais c'est pas mon délire. D'après les rumeurs, tu m'as eu dans ton lit. Oh, tja tja, y'a pas moyen. Muggle bricks to China, I sell all my numbers. Cut the check, bust it down. Turn your goofy down. Se essa bunda fosse minha, eu levava pra casinha só pra ver ela jogar. De pedinhas de diamante, fiz um cordão ignorante só pro seu olho brilhar. Prove I love you overlooked and unappreciated. You see, you can reciprocate. I got delicious taste. You need a woman's touch in your place. Just protect her and keep her safe. Baby, worship my hips and waist. So feminine with grace. I touch your soul when you hear me say, boy, let me be a woman. Quando o grave bate, ela fica à vontade, mostra habilidade. Quando o grave bate, ela fica à vontade, mostra habilidade. E tem um bom. Quando o grave bate, ela fica à vontade, mostra habilidade. Higher powers taking hold on me. E faz um jeito que nenhuma outra faz. Tô doidinho pra ver o seu piscinho no peito. Doido pra conhecer sua vida. Me disser pra poder você. Fazendo cara de mal. Ô, maravilha! Ô.
vai que delícia, vai. Rapidamente ela vai descendo, e lentamente ela vem subindo. Essa novinha no meio do fio, a toda toda se zipinha. Empurra, empurra lá na treta. Movimentando, tá, tá movimenta, tá, tá, tá movimentando. Movimentando. E ela tá. Diria, mó prazer te conhecer. Vai. Um belo dia, vai. Tá hoje pra ti. Vai. Ela é espetacular, vai. É mulher, vai. Calma, assunto. Vai. Vai fazer comigo, vai. Várias vai. Poses, vai. Tá maluca. Personally, I rock your body. I promise you go home, you won't tell daddy. I give it to you like you never had it. Swimming. Get it poppin', heard you get it poppin', huh? Why you so obsessed with me? So seductive, I take you to the candy shop. So take me, baby. Pro cara, que tu tá na intenção. Joga o cabelo pro cara, que tu tá na intenção. Faz o seguinte, ó. Cai devagarinho até embaixo. Fazendo movimento, vem tchucar, vai vendo. Vem fazendo movimento, vem tchucar, vai vendo. Querem que se foda na chuva, te tacum, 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 tacum mesmo. Prazer, o golpe vai cair. Não dessa piranha, eu vou fazer um vídeo cedo, quatro na minha cama. Então, o Naruto é gay. Não, pera lá, Kakashi. O Sasuke que deixou. Poxa, eu até achava o Sasuke um cara legal. Uma pena que eu vou ter que desovar o último Uchiha vivo. Esquisito. Poxa, eu não consegui entrar no time do Naruto. Parece que eu vou ter que literalmente apagar a Sakura. Na moral, eu consigo sentir a psicopatia daqui. I'm a battle for the gentleman. じゃあ、照れてる時は？ナルト君。嬉しい時。ナルト君。怒っとる時。ナルト君。泣いて。
慌てて。ナルト君、笑って。